E aí galera, aqui é o ZumbiW e após fazer uns testes com o áudio, vocês podem ver aqui que eu baixei um pouquinho no indicado. Esse áudio aqui do Music Level, na verdade é só a música do fundo, vocês podem reparar que eu vou começar mais uma vez aqui. De apertar o círculo pra voltar, mas nem de Xbox. Fica mudo aqui, não tem música, tá? Mas vocês viram aqui no gameplay tem áudio, porque eu coloquei áudio. Eu baixei a trilha sonora inteira do Tony Hawk's. Eu fiz a trilha sonora por fora, tentei deixar o mais parecido possível, mas não tem áudio mesmo. Bom, eu terminei a carreira aqui com o Bobby Burnquist. Eu vou começar aqui a Hangar novamente. Eu não sei se eu vou fazer isso com todos os jogadores, que devem ter uns 15, 16. Vocês vão falar se eu faço ou não faço. Eu abri o Officer Dick. Eu vou jogar com esse gordinho aqui, safado. Nossa, eu vou pegar aqui a roupa dele, só no 3. Ok, deixa eu ver o que ele tem de tricks antes de começar. Não, flip tricks não interessa, eu quero saber grab tricks. Puti, meu Deus, judô, oh god, estrela de até vai. Melon? Crossbone, ok. Vou ser obrigado a comprar esse teto de dinheiro pra trocar as habilidades dele. Vamos lá, sem mais delongas, vamos ao Hangar. Provavelmente quando eu começar a tocar aqui na Hangar vai ser o Papa Roach, que é a primeira música que toca sempre, mas vamos fazer as habilidades, vamos lá. Ai droga, esqueci que o meu é difícil de controlar. Vou pegar um barril aqui. Todos os jogadores são idênticos às missões, tá? É a mesma merda que fazer pra todo mundo. Aqui, deixa eu pegar um empalo aqui, melon. Ok, melon não é tão difícil de fazer. Mas eu faço o Pivot também. Tem um Pivot aqui. Pivot não, Pivot. Sabe falar, não fala. De novo eu pulei isso aqui, ele não compensou. Da hora a minha vida. Agora foi. Ai! Que bom, foi sair um gap ali. Um gap não, nada. Ok, faz você. Vamos catar o barril aqui. Eu tô segurando pra cima o barril, vai. Então eu pulo. Deixa eu ligar ali. Vamos abrir a secret tape. Eu fiz, ele não foi. Ok, muita gente usa a parte não funciona. Essa levite tá muito. Ai! Eu odeio isso, ajudou. Manobra ruim de controlar. Não peguei nenhum dos dois dinheiros, perfeito. Vamos pegar o dinheiro daqui. Levanta, gordo. Isso, não consegue pegar embalo pra subir ali. 50 bucks. Ai, ai. Peço desculpas pelo vídeo da Hangar, da primeira Hangar que eu fiz junto com a primeira vez que eu fiz na escola. Eu achei que eu tinha saído pequeno, a cabeça sendo grande, eu cortei em duas partes. Mas que eu não sabia se, quando eu gravei, que eu gravei as 8 fases sequenciais, eu não sabia se eu ia cortar Hangar e escolas, eu não sabia. Só que eu fui editar mesmo que eu vi que eu precisava cortar. Really? Ok, ele caiu, mano. O grid que você tem, cara. Os gaps desse mapa que eu já fiz todos. Eu fui numa. Eu fui skate, eu fiz. Fica. Obrigado. Um catadinho. Catar o Six Core, que
ficou faltando. A Melon é a manobra padrão pra todo mundo no Tony Hawk's 3. Eu não, acho que eu não vou trazer gameplay do Tony Hawk's 3. Eu não gosto do Tony Hawk 3, acho que o melhor é o 2, o segundo melhor tem o 4, aí depois vem o 3. E eu também aí não gosto do 1, acho muito ridículo. Ok, o que você tem de manobra aqui em cima? Crossbone, crossbone tinha que ficar para cima, ai, por cima tem o que? Nose grab, para baixo. Tail grab, ok, só manobra ruim. A coisa que eu vou fazer aqui, eu não vou nem gastar status, vai ser mudar essas manobras horríveis que esse cara tem. Ai, faz logo up, o que eu preciso que faça. Só Starlefish que vale a pena aqui direto. Ok, termina. Acabar carreira assim. Se eu for fazer 8 vídeos por jogador, nós temos, vai, vamos chutar uma média, 15 jogadores. Na minha terra, 8 vezes 15 vai dar muita gente. Então seria 4 vezes 30, 120 vídeos. É isso mesmo? Caralho! É isso mesmo, é 120 vídeos. Aí vocês verem se eu quero que eu faça isso mesmo. Vai ficar grande a brincadeira aqui do Tony Hawk's. Eu não quero deixar uma saída tão longa. Matrix. Eu acho que não tem dinheiro pra tudo, mas eu quero pelo menos tirar essa Melon aqui, deixa eu testar a meta. Ok, obrigado. A direita tá Indy, não sei o que é Indy. Tá liberada a Indy, tem isso. É, tirar essa jogo aqui, fica a Indy Stiff. A Indy Stiff é uma das mais caras. São K. O Crossbone eu consigo aguentar, Starlefish tudo bem, e o Munch, que eu posso pôr no lugar do Munch. Apanha a Melon, vai, não tem problema. Bom galera, o vídeo vai ficando por aqui, e até mais.